Oh Deus, bendice-nos por meio desta palavra. Espírito Santo, ensina-nos tu verdade por meio desta palavra. Em nome de Jesus. Amém. Amados irmãos, temos aqui capítulo 21 do Evangelho de João. E capítulo 20 e capítulo 21 estão a tratar da ressurreição de Jesus Cristo, que é este tema, o foco deste parte final do Evangelho, é o tremendo evento da vitória de Jesus sobre a morte. É a prova última, a mais importante, de que Jesus Cristo é o Cristo, é o Hijo de Deus. E como está escrito aqui no capítulo 20, versículo 29, todas estas coisas foram registradas por João, versículo 31, para que creáis que Jesus é o Cristo, o Hijo de Deus, e para que creyendo tengáis vida em su nombre. La resurreição ha conquistado para los elegidos del Señor bendiciones eternas y que nadie puede cambiarlas. Y entre ellas está la garantía de que el Señor no se olvida de los suyos. Como dijo Jesucristo, que todo que el Padre me diere, no pierda yo nadie. Así, hermanos, nesta manhã, quero com esta mensagem tratar del asunto la comunión de Jesucristo con sus discípulos. Nuestro tema nesta manhã será chamados a la comunión. Y pido que si tú tienes la palabra en sus manos, la mantenga abierta. Vamos verso a verso tratar de palabras, de frases. Vamos construir aquí el ambiente en que Jesucristo se revela a sus discípulos. Por favor, me acompañe. Vamos a hacer dos observaciones. La primera es sobre el contexto. El contexto, empezando no versículo primero, está escrito que Jesús se manifestó otra vez a sus discípulos. Esta expressão, outra vez, tu puedes conectar diretamente com o versículo 14, o último versículo que leemos, onde está escrito que esta era já a terceira vez que Jesus se manifestava a seus discípulos depois de ressuscitado. E onde estão as duas primeiras? Então, no capítulo 20, empezando no versículo 19 hasta 25, temos o primeiro momento em que Jesus se revela a seus discípulos em particular. Sabemos que Jesus havia se manifestado a outras pessoas, mas a seus discípulos, ao grupo de discípulos, a primeira vez está no capítulo 20, de 19 a 25. E isto ocorreu em la mesma noite, ou em la noite del mesmo dia em que Jesus havia ressuscitado. Ressuscitou pela manhã e por la noite se apresenta a seus discípulos. E a diferença desta primeira para a segunda manifestação é que em la primeira, Tomás, o discípulo Tomás, não estava presente. E dudou de seus companheiros quando eles lhe disseram: vimos ao Senhor. A segunda manifestação está no capítulo 20, de versículo 26 a 29. E nesta segunda manifestação, Jesus imediatamente logo dirige sua palavra a Tomás, versículo 27, e dijo a ele: pon aqui tu dedo, mira mis manos, acerca tu mano e métela em mi costado, e não seas incrédulo, sino creyente. Que está Jesus fazendo aqui nessa segunda manifestação? Está provando a seus discípulos e diretamente a Tomás que seu corpo é real. É o mesmo corpo com que ha vivido e ha sufrido, porque trae as marcas de sufrimento. Em las manos, os pés e no costado, solamente. ¿Vale? E assim, este corpo, agora ressuscitado, este corpo é incorruptível, não estás mais bajo las debilidades deste mundo, deste tempo, como nós aún estamos, pero é um corpo real.
E é isso que Jesus está sendo na segunda manifestação. A terceira, como lemos aqui, versículo 21, ocorre junto ao mar de Tiberias, que é a mesma coisa que o mar de Galileia. E nesta manifestação, já a terceira, quem está presente? Estão presentes Simão, Tomás, Natanael, os filhos de Zebedeu, quais e quantos eram? São dois, Jacobo e Juan. E diz aqui o texto que, mas dois, que não sabemos os nomes, a total são sete. Sete discípulos, não estão todos, são apenas sete. Destes sete, só Pedro não havia visto a Jesus Cristo ressuscitado. Destes sete, aunque havia estado Pedro em el sepulcro e havia constatado que já estava vazio, porque Lucas 24 nos conta isto, que depois que os discípulos escucharam as mulheres dizendo, mira, el sepulcro está aberto, corrió al sepulcro Pedro e Juan. E quando Pedro allí chegou, entrou em sepulcro e ha visto, isso está no versículo 12, mirou dentro e viu os lenços solos. E quedou-se maravilhado com aquilo. Pero, hermanos, abra a palavra do Senhor, que quando isto ocorre, Pedro sai do sepulcro e não volta a Jerusalém. Pedro se vai à sua casa. Pedro vai a Capernaum. Então, aqui empeçam, se me permitam, as circunstâncias da manifestação de Jesus. Há quatro cositas, quatro observações que quero tratar com vocês aqui. A primeira é que Pedro não está solo. Empeça o versículo 12 dizendo que estavam juntos com Simão Pedro, os demais seis, como lemos aqui. E é interessante isto, porque o que estão fazendo os discípulos ali com Pedro, em Capernaum? Por que não se quedaram em Jerusalém? Estão em Capernaum, primeiro, por obediência à orientação do anjo, que disse às mulheres em el sepulcro, Mateus 28, 7, e de pronto e disse a seus discípulos que ha ressuscitado de los mortos, e aqui vá delante de vosotros a Galileia. Allí lo veréis. Por que estavam os discípulos na Galileia, em el mar de Tiberias, junto com Pedro? Porque havia uma palavra do Senhor, ali foi manifestado. Muito bem, pero solo isto, eu creio que não. Sinceramente, creio que não. A segunda coisa é que os discípulos estavam ali por causa de Pedro. Pedro recebeu a visita de seus companheiros. Por quê? Porque, miram, o ambiente era de regocijo. E muito ânimo por parte do grupo, porque haviam visto por duas vezes a Jesus. Entre eles estava Tomás, que podia dizer, mira, eu he tocado em el Senhor. Oh, estavam llenos de gozo. Pero Pedro não. Estavam ali por Pedro, porque queriam animar a Pedro. Pero me parece que Pedro não comparte desse sentimento com seus discípulos. Ele não está no mesmo nível que eles. Enquanto eles estão em júbilo, Pedro está... Sua mente está maravilhada por haver visto o sepulcro vazio, mas seu coração guardava uma tristeza. Seu coração aún recordava a traição antes da morte do Senhor. Então, me parece que Pedro empieza a querer huir de seus companheiros. Quando dijo, versículo 3, voy a pescar, não te parece o mesmo que ele está tentando huir? E por quê? Porque os testemunhos de seus amigos, o regocijo que tinham, não era o mesmo que ele estava sentindo. E muitas vezes, quando estamos assim, queremos nos afastar.
mas assim, não estamos em mesma sintonia. Né? Pedro está herido. Pedro está avergonçado. E por mais entusiastas que sejam os testemunhos de seus companheiros, para ele todo sueña tristeza, amargura por seu fracasso pessoal. Hermanos, permita ser aqui uma aplicação. Alguma vez te has sentido incomodado como Pedro? Já te has passado isso alguma vez? Queres huir de las demás personas porque tu coração levantou paredes de proteção para que nadie veja tu interior? Tenéis dúvida do amor de Jesus por ti? Por quê? Por causa de tus fracassos? Por causa de tus tropeços? Te avergonhas disso? E te sientes como que indigno de estar com os demás? E pensas, como pode Jesus querer algo com uma pessoa como eu? Já te has sentido assim? Eu me senti assim já muitas vezes. E é verdade, irmãos, sabemos que nadie pode alegrar-se em Deus se o coração tem peso de culpa. Sabemos, irmãos, que se aún estamos mirando nossa debilidade e se aún cargamos algum pecado no confessado, no sanado, como vamos alegrar-nos? Seja na congregação dos justos, se individualmente na presença do Senhor, queremos alejarnos, queremos huir. Pero, hermanos, o terceiro ponto é que os discípulos que estavam ali tinham um propósito, um reto, que era seus companheiros não desistiriam de ele. Seus companheiros estavam decididos a não abandonar a Pedro. Não sei se estava querendo huir ou não, mas quando falou, vou a pescar, eles disseram, vamos contigo. E que fizeram? Entraram em la barca com ele. E aqui, irmãos, uma lição mais. Como companheiros de jornada cristiana, não podemos desistir de los que vienen abaixo por alguma experiência mala que vivieron. Não podemos abandonar a los que esfriam em la iglesia. A los que se alejam, a los que se deprimem, com aqueles que se sentem solos. Necessitamos mirar ao lado e socorrer-nos unos aos outros. Aprendamos aqui, irmãos, com aqueles discípulos. Versículo 3. Fueron, entraram em la barca. Amém? Pero a última parte, a última observação de las circunstâncias é que há um aparente fracasso. Se reconocemos que existem situações que não se arreglam facilmente. O versículo 3 termina dizendo que aquela noite não pescaram nada. Há um aparente doble fracasso. Primeiro, que não pescaram nada, nem um pez, fisicamente. Sino que, además, la labor por reanimar el corazón de Pedro también fue infructífera. Una noche de mucho trabajo, pero sin frutos. Y hermanos, si Dios no existiese y de hecho no viniese por nosotros, que solução tendríamos para nossas crises profundas de alma? Onde encontraríamos ajuda, uma salida, um propósito para seguir vivendo? Pero, hermanos, miren el versículo 4. Quando já iba amaneciendo, se apresentou Jesús em la praia, mas os discípulos não sabiam que era Jesus. Sim, Deus existe e Deus vem por nós. E aqui, hermanos, quero começar então com o primeiro ponto, que é este, o desconhecido de la praia. Há três observações sobre esse desconhecido de la praia. Primeiro, quem é ele?
Mira, acompanha-me. Aún estava amanecendo, e por isso havia pouca claridade. É possível que a presença de alguma niebla dificultasse aún mais a visibilidade. Estamos falando de um tempo muito tempranito naquela manhã. E um estranho, uma pessoa, se apresenta ali na orilha da praia. Na praia. E quem é? Nosotros, por causa do texto, sabemos a hora que é Jesus. De quem estamos falando? Deste nome todo-poderoso. Estamos falando justamente do pastor divino, ele que ha dado sua vida em resgate de los perdidos e agora, ressuscitado dentre os mortos, está ali para que lo vejam, se regozijem com ele. É o Senhor de la vida. Sejam alimentados por ele, descansem em ele, tenham comunhão com ele. Sejam renovados, se alegrem em sua persona. Pero, hermanos, é fácil para nós dizer, é Jesus. Pero vamos colocar-nos junto com eles. Diz o texto, eles não sabiam. Eles não lo sabiam. Por causa das condições de aquele momento, levou a um bom rato para perceber. E, de hecho, isso não acontece com nós também. Quando alguém diz, Deus me ha dejado, Deus não me escuta, Deus não me atende, Deus não é por mim, o que está acontecendo é que as circunstâncias, como neste momento, te impedem de saber que Ele está aqui. Está a tu lado, está cerca, mais cerca do que tu pensas. E, hermanos, como seria maravilhoso poder ver a Jesus, não? Ver com estes olhos a Jesus, não? E perceber que de hecho está conosco, não? Pero não está presente fisicamente. Então, é um exercício de crer na palavra, não? Como desejamos que as pessoas percebam a presença de Jesus ao seu redor, seu cuidado quando tudo está desmoronando-se. E eu particularmente ruego ao Senhor que se alguém aún não o ha visto com os olhos do conhecimento da fé, que seu entendimento seja aberto. Porque caminhar nesta vida sem ver a Jesus é tormento todos os dias. É entrar numa calha sem saída todas as horas. Pero Ele é o Senhor das portas. Abre porta onde não há porta. Não? Mas assim, Ele é o Senhor que faz todas as coisas novas. Amém? Como ele desconhecido, há uma coisa interessante que ele começa empieza a acercar-se. E ele lança uma pergunta àqueles homens que estão ali no barco. Tenéis algo de comer? É do versículo 5. Tenéis algo de comer? E a resposta é corto, direto, simples. Não. Não. E quase que aqui eu estou a imaginar uma coisa assim, tipo não. Não, e por favor, não nos perturbe. Não? É verdade. Não haviam pescado nada. Tampouco tinham algo que comer para recuperar as forças depois de tantas horas de trabalho. Pero este homem que está falando com eles tem poder. Poder de fazer cambios. Verdadeiros cambios. Este homem que aún pode ser desconhecido a tu coração é aquele que tem poder para fazer cambios necessários em tu vida. Compreendes? Este homem que está na praia, um estranho, um desconhecido, está dizendo: echa la rede, a la derecha de la barca. Não está dizendo, eu creio que, mira, vamos tentar outra vez. Não é uma pessoa que está se intrometendo indevidamente
tentando ensinar a quem é pescador de anos como se hace para pescar. Não, é alguém que está dizendo assim: echa para o outro lado la red, porque hallaréis. Não é isso que está escrito aí? Sim, está com a sua palavra, com a Bíblia aberta. E hallaréis. Ele está mandando. Este homem estranho, não sabemos qual é a sua experiência, seu grado de experiência quanto à pesca, mas uma coisa está certa: este homem sabe onde estão os peces. E qual é o resultado? Resultado surpreendente. Então, lá echaram e já não lá podiam sacar por la gran cantidad de peces. Versículo 6. Por favor, conecta o versículo 6 com o versículo 11. O que diz o versículo 11? É que quando sacaram la red a la tierra, estava llena de grandes. Eram grandes os peces. E eram muitos. Uma vez contados, 153. É um milagro. É um milagro. Não crees tu? É pura sorte? É coincidência? É um milagro. Porque este homem que está na praia é ele que tem o nome Todo-Poderoso. Hermanos, mira, estupendo, asombroso, maravilhoso. Com que rapidez toda a situação ha cambiado. Ha cambiado. Duas coisas. Guarda isso. Primeiro, Jesus sabe tudo. Incluso neste exato momento, sabe todo de tu vida. Isso não é para amar, isso é para tu vida. Conoce suas necessidades, seus sofrimentos, medos, sua inseguridade, seus temores, frustrações, tudo. Ele sabe tudo. Não há circunstância em cada um de nós que ele não conozca e não pueda cambiar. A segunda coisa que te digo é: em sua palavra podeis confiar sempre. Jesus não adivina. Ele não está todo, em ele está todo o conhecimento perfeito e completo. Portanto, aqui e agora, entenda isto: lança tu rede conforme a orientação da palavra do Senhor e hallareis seus peces em abundância. Lança tu rede hoje com fé. Porque aqui já aprendemos uma coisa, irmãos. Estamos falando aqui sobre um chamado à comunhão. La comunhão que Jesus propõe exige confiança completa em Ele. Jesus nos chama para estar com Ele, para ter comunhão com Ele. Mas a comunhão com a qual Jesus quer brindar-nos, bendecir-nos, é que exige de ti completa, total confiança de ti. Não é 99%, nem 99,9%. É 100%. Confiar em mim. Pero seguimos, irmãos. Mira, versículo 7, como empieza. Entonces, aqui nesta versão, entonces. Mira, que versículo 7 dijo que, mediante esse surpreendente resultado, Juan, que aqui está identificado como o discípulo a quem Jesus amava, imediatamente ha reconhecido quem é o estranho, o desconhecido de la playa. É o Senhor. Isso que está escrito no versículo 7. Pedro, Juan ha dito: é o Senhor. E aqui, quando ele disse: ah, é o Senhor, então, oh, perdão.
é reconhecido. E é reconhecido porque eles chamam de rito, não? Ritos amados. E quando eles dizem, és o Senhor, então, irmãos, vamos ao segundo ponto. O Senhor está aqui. Esse Senhor que está aqui, irmãos, quem é? A partir desta hora, a pesca em si passou a um segundo plano, porque na presença de Jesus ressuscitado, as coisas todas que estavam a viver perdem seu brilho e seu encanto, porque nada é mais hermoso que Jesus. Ele é Deus conosco. E eles o queriam. Queriam o Senhor. E quando se descobre que Jesus está ali, é o Senhor que está ali, há duas reações. Me acompanhem. Na primeira, versículo 7 mesmo, habla que Pedro, quando ouviu que era o Senhor, que ha hecho? Senhor, a roupa. Por quê? Porque estava desnudo. Não? E se echou ao mar. Isso é muito estranho, não? Que reação mais diferente? Cremos que aqui há uma mescla entre respeito e tentativa de ocultar-se. Respeito, porque ha puesto a roupa, não queria estar delante de Jesus desnudo, pero há uma tentativa de huir outra vez, esconder-se, e por isso echou-se ao mar, água. Pero acompanha-me aqui e pergunta nesta hora, Pedro, huir para onde? Huir para onde? Não estava lejos de la orilla del lago. Não havia outra alternativa, sino que nadar para la playa e encontrar-se com Jesus. Intentou ocultar-se. É que em sua cabeça alguma coisa passava neste sentido. Que direi ao maestro? Como poderei justificar a atitude de traição que ha tenido? Havia que pensar rapidamente em algum argumento, alguma ideia, justificação, ou simplesmente tentar encontrar alguma forma de escapar daquela situação. Pero, irmãos, que perda de tempo, humana perda de tempo, que esforço inútil. Não podemos esconder-nos de Deus. Por que nos afanamos tanto procurando justificar-nos delante dele? Por que procuramos dar-lhe razões de nossos fracassos? Irmãos, comunhão a qual Jesus nos chama é uma amizade permanente que echa fora o medo. Para ter comunhão com Deus, há que echar fora todo nosso medo. Há que confiar em ele. Há que abandonar a tentativa de querer justificar-se perante dele. Porque ele nos ama e nos aceita. Sabendo quem somos nós. Sabemos que somos povo. Somos pecadores. Ele nos conhece melhor que a nós mesmos. Portanto, echa fora dos medos hoje. Quando chegamos ao versículo 8, diferente da reação de Pedro, vemos os discípulos simplesmente volviendo em la barca, arrastando la red de pez. Não distavam mais que 200 codos, ou seja, cerca de 100 metros de la playa. E que diferente a reação de los discípulos que já haviam visto Jesus por duas vezes, com a reação de Pedro. Pero mientras Pedro peleava com seus pensamentos, enquanto Pedro intentava encontrar uma maneira de encarar Jesus,
Jesus já preparado algo para ele? Jesus e os demais companheiros, Jesus já tem tudo pronto? Jesus dirige esse momento. Então, se encontramos aqui no terceiro momento, é que Jesus nos invita a comer. Versículo 9, irmãos, diz que a descer a terra vieram brasas puestas e um pez em cima de ella e pão. Aprendemos aqui que Jesus Cristo é tudo. Enquanto Pedro está lutando consigo mesmo, o Senhor o aguarda. Com a brasa, com o pescado, e a los demás também. Enquanto ele peleia com seu pensamento, com suas torturas internas, o Senhor lhe aguarda. O Senhor não tem uma arma apontada para ele, para acertar em seu peito. O Senhor tem a mesa preparada e está dizendo o quê? Primeiramente, versículo 10, está dizendo, trae de los peces que acabais de pescar. Por quê? Porque Deus não desperdicia tus esfuerzos, não desprecia tus esfuerzos e tus conquistas. Todo que tu haces es bendición del Padre. E todo esto, se queréis tener comunión con Jesucristo, hay que aprender a poner todo esto a serviço do Senhor, para a glória do Senhor. Jesus está dizendo, trae desses peces que tu a pescado, trae aqui. Aonde? Abraças que eu he hecho. Entrega aqui a mim. Vamos compartilhar isto junto. Vamos fazer desto, de tu esforço, das coisas que tienen, de tudo que tu has conquistado aqui. Vamos fazer desto uma oportunidade para dar glórias. Porque a comunhão é isto. Comunhão é compartilhar nosso esforço, colocando tudo para alabança e honor do Senhor. Tudo que tu tens é para servir ao Senhor. Tudo que tu conquistas, os sonhos que tu tens e não estão errados em si, são para que o Senhor seja glorificado. E Jesus está dizendo, trae-me de tus peces para mim. Trae-me de tus esforços. Trae-me de tus sonhos para mim e ponga aqui para minha glória, para a glória de meu Padre, porque na verdade é meu Padre que está dando todo para ti. E enquanto tu traz tu esforço, eu também pongo de minha bendição para ti. Porque Jesus tinha seus pés ali à disposição de eles. Irmãos, aqui então aprendemos que a amistade, que a comunhão, não é só confiança que depositamos em Cristo, é também, então, se lançar fora todo medo e é compartilhar com Cristo nossas conquistas, colocando todo a seu serviço, todo a seus pés, todo a sua glória. Tudo que tu eres, tudo que tu tens, é para a glória do Senhor. E aqui, então, irmãos, há uma segunda coisa. Finalmente, ele nos chama à la comunhão. Versículo 12 diz que Jesus ha dicho, veni e comi. Venir e comer. Depois que eles retiraram la red a la playa, a la tierra, estava esta ordem: venir e comer. Então, a comunhão, meus irmãos, esta invitação do Senhor para compartilhar tempo. Neste caso, dedicar tempo, comer juntos e hablar de los sentimientos. Se queremos ter comunhão com Jesus, havemos que aprender a colocar-nos com tempo a seus pés e compartilhar com Ele de nossos mais profundos sentimentos, sem querer huir, esconder, justificar nada. Ele nos conhece. Ele sabe quem nós somos. Ele nos invita para estar em sua presença,
recebi de sua graça especial a graça da salvação. E a vida há de fluir desde agora para a eternidade, bajo esta paz que Ele nos dá. Mira, quando Jesus invita, viene, quédate aqui, viene, senta-te comigo. Pergunto, onde estão os argumentos de Pedro agora? Onde suas justificativas e suas desculpas? Onde as muitas preocupações e medos que agora pouco tinha em seu coração? Já não estão. Já não estão porque a frescura da presença de Jesus ha traído paz. Necessitas paz. Onde encontrar? Irmão, só há um lugar. É o tempo que tu invirtas estando a solo com Jesus, buscando a presença de Jesus, abrindo seu coração a Jesus, derramando sua alma a Jesus, aceitando sua invitação. Vire comigo. Claro que hoje não nos chama para um café, não nos chama para comer, não? Mas isso, nós outros irmãos, sim, fazemos isto, e na comunhão de irmãos, Deus está presente e obra também, pero irmãos, que estou falando aqui é estar a solos com o Senhor neste tempo, esse tempo de soledade bendecido, este tempo em que nos colocamos delante do Senhor e por sua palavra buscamos outras. E perceber quão Ele está cerca de outros. Oh, que menuda maneira como começou aquele dia para Pedro e os demais discípulos aos pés de Jesus, comendo com ele, permitindo que sua presença, sua palavra, llenasse a mente e o coração deles. E como termina tudo isto, irmãos? Versículo 13 diz que vino, pois Jesus tomou o pão e les dio, e a si mesmo de pescar. Mira que Jesus invita, vem comer, os discípulos vêm, ele mesmo parte, ele está com eles, e não sabemos quanto tempo isto durou, mas o tempo necessário para que, então, em seus corações, a karma chegasse, a sanidade chegasse, e eles fossem edificados. Porque é assim quando estamos aos pés. A palavra de Deus tem uma invitação para nós, igual a esta de Jesus, a seus discípulos. A seus discípulos, Jesus falou, veni e comi. Mas a palavra de Deus habla para todos nós, em todos os tempos, dizendo assim, estou à la porta, me chamo. E se algum ouve minha voz e abre a porta, que porta? Su interior. Abre sua agenda, sua tempo. Se alguém abre a porta, entrarei a ele. Cenarei com ele, como Jesus lhe gusta, como lhe gusta comer, né? Estar assim. Pero isto é uma figura, irmãos. Não é que Jesus tem hambre. A hambre de Jesus é compartir de sua graça com os outros. Se ele tem esta hambre, este desejo. Estamos falando de Cristo ressuscitado. Tem este desejo. Quero cenar contigo. Quero que tu me conozca. Quero que tu esteja assim na minha presença. Quero que tu recibas de minha vida. Pero tu tens que dar tempo a mim. Tu tens que aceitar estar comigo. Então, se completando esse texto de Apocalipse, entrarei a ele, cenarei com ele e ele. Irmãos, concluindo esta exposição destes versículos, hemos visto a terceira manifestação de Jesus a seus discípulos depois que ressuscitou. Vimos que inicialmente se acercou como um desconhecido, não porque ele quer ser um desconhecido,
mas porque as nuestras circunstâncias impedem de verlo claramente. Pero Él no es desconocido. Su propósito es acercarse a nosotros, elevarnos a un nivel más dulce de comunión. El propósito de esto es Cristo. En esta manifestación vimos que Jesús revela su poder a través del milagro de la pesca. Necesitamos esto, ¿no?, para reconocer a Jesús. Necesitamos que Ele haga coisas, pero mais do que Ele já ha hecho em la cruz del Calvário. Que outra prueba tu necessitas? Pero quando se manifestou a terceira vez, ha revelado su amor fiel, representado neste desayuno que ha preparado. Este desayuno que ha preparado, irmãos, é a invitação que Ele tem a ti e a mim. Vení. Entonces, yo creo firmemente, hermanos, que Jesús ha comido con los discípulos para que nosotros hoy aprendamos a estar con Él con más profundidad. Por tanto, hermanos, profundiza tu vida con Cristo. No sé cómo tú lo harás, no sé cómo está su tiempo, su agenda durante la semana, pero profundiza tu comunhão com Cristo. Tu diretamente com o Senhor em la palavra. Sei que há muitas coisas a escuchar hoje em dia, muitas predicações, não a minha, por supuesto, com este acento tão duro. Pero, primeiramente, prioritariamente, tu vida delante do Senhor que está vivo e que habla em sua palavra. Profundiza, hermano, profundiza tu vida com Cristo. Isso vai requerir tempo, vai exigir disciplina, vai implicar escuchar bem, escuchar muitas vezes para entender o Evangelho, a vontade do Senhor. Pero, hermano, submete, permanece na palavra, porque aquele que permanece na palavra, esse dará muitíssimos frutos. Assim que, glórias a Deus fiel, que nos chama a la comunhão com su Hijo, Jesucristo, nuestro Senhor. Amém. Vamos orar. Padre, he intentado nesta manhã hablar deste chamado que tu haces para nuestras vidas hoy e como necesitamos disso, Senhor. Como necesitamos tener tiempo, Senhor, para estar a tus pés. Pero tú no nos darás más horas neste dia. Ajuda-nos, Senhor, a priorizar-te. A priorizar, Senhor, nossa búsqueda por tu presença, por estar a tus pés. Ajuda-nos, Senhor, a leer, a escuchar, a compreender tu voluntad e permanecer na tu palavra, em tu palavra. Porque se não for assim, Senhor, não há fruto. Padre Santo, muchas gracias, porque esta comunión no depende de nosotros. Depende solo de ti, tú eres fiel, y tú no te olvidas de ninguno de tus hijos, y tú vienes por nosotros, y tú se acerca con de nosotros, y tú conoces nuestras lutas, y tú vienes como amigo fiel, amigo de nuestro corazón, Señor de nuestra vida, para cambiar todo, arreglar todo y hacer todo nuevo, porque tú eres el Dios que transforma. Oh Dios, nesta mañana, glorifica tu palabra y haga, Señor, con que tenga frutos en nuestras vidas. Sí, Padre, recibe todo honor, toda gratitud nuestra, en nombre de Jesús. Amén, Señor.